Olá, bem-vindos a mais um Feminíssima Casa Lazer. E nós começamos aqui na Divino Design, mostrando novidades e preço bom, não é, Giovanni? É isso aí, é o que todo mundo procura, né, Carmen? É, e eu escolhi estrategicamente esse estofado aqui, porque ele é lindo. Esse aqui não é igual ao meu vermelho? Sim. Eu acho que é igual ao meu vermelho, que eu adoro, não é? É um sofá reto, é um sofá super contemporâneo, sofá que não pesa no ambiente. É verdade. Esse detalhe, eu acho que dá um charme muito grande no próprio tom. E assim, ó, pessoal, o que eu acho legal a gente falar? Esse carne é um tecido que se chama Animale, que é um tecido especial para quem tem bichinhos de estimação. Ele não puxa fio. E além disso, ele é um tecido térmico. No verão não fica quente e no inverno não fica frio. É. E o toque dele, pessoal, é um toque aveludado, assim, ele dá aquela classe, aquele aconchego. Parece uma camurça, não é? Sim, Giovanni? Sim, ele é muito bacana. Além de ser super confortável, não é? Que isso é o mais importante. Sim, cara, ele é um sofá com mola e hipercinta. Imagina. Então, assim, o sofá, por exemplo, a gente tem que cuidar muito, além da beleza, a gente tem que ter um cuidado com o corpo. Se tu fizer força para levantar do sofá, o sofá não é bom. Claro. Tá? Porque você vai machucar as costas. O sofá você tem que ficar extremamente confortável e ao levantar, tu tem que levantar com normalmente, sem fazer força. Que é o caso desse sofá da Carans, que nós trabalhamos também com essa marca há muito tempo. É uma marca excelente, né? Com mola, boné, percinta italiana. E o melhor de tudo é o preço desse sofá. Pois é. Ele, além de poder vir com qualquer tamanho ou na cor que a gente quiser, sim. Este que eu estou sentada aqui, ele tá por R$250, sim. Isso é só à vista, Giovanni? Não, pode parcelar em 6 vezes, tá? Esses R$250 sem juros. Pessoal, não tenham medo de ir em lojas bacanas, lojas bonitas, que nem a Divino, que vocês vão encontrar bom preço. Com certeza. Porque tem algo assim, né, que às vezes pensa, a Divino é tão bonita, né? Eu vou pagar por isso. Não é a verdade. Bom gosto não significa pagar mais caro. E até porque, não é, Giovanni? Vocês têm uma política, assim, como vocês têm duas lojas muito grandes, sim, com um fluxo muito grande, vocês conseguem também boas negociações com os fabricantes e repassam isso para os clientes. É, Carmen, o espírito da Divina é esse, né? É que a gente não fique com mercadoria no showroom, claro. É que a gente possa circular com muita mercadoria cada vez que o cliente vem na loja. Ele vai encontrar produtos novos, porque a gente tem essa facilidade tanto de negociar com o fornecedor quanto com o nosso cliente. Pois é, e essa troca de showroom é o momento ideal onde as pessoas fazem excelentes negócios, né? Porque tu acaba pegando peças novas. Quem conhece a Divino sabe que a gente sempre vende showroom. Gostou do estofado de manhã, eu tô entregando de tarde. Então, ainda mais agora que a gente tá oficialmente fazendo essa troca, sim, um grande momento, né? É o período oficial onde chegam todas as novidades, sim, que foram compradas na feira internacional, sim, não é? Então, tem que criar espaço, não aí, é, Giovanni? É, não tenham medo de trocar, de dar essa vibe nova na casa. 2017 tá aí. A gente tem que enfrentar a crise de uma isso outra forma. Um ânimo melhor. Eu acho que quando tu trabalha, por exemplo, tu chega em casa e acha a tua casa bonita, tu tem vontade de levantar de manhã e trabalhar. É. Agora tu chega em casa, tua casa é bagunçada, tu não acha a casa bonita, qual é o ânimo que tu vai ter, nem, né? Nem então vamos lá, gente. É uma recompensa. É isso aí, né? Vamos contra essa maré que vem aí. Acho que esse ano vai ser um ano melhor e a gente começa o nosso espírito dentro da nossa casa. É, e a gente enfrenta a crise enfrentando de verdade, né? É isso aí. Botá-la pra correr. E aqui na Divino Design você encontra só coisas maravilhosas pra deixar sua casa linda de morrer agora em 2017. Duas Divino Design, uma na Anitta Garibaldi, número 699, 4 andares de loja, elevador, uma loja linda. E aqui na Dom Pedro II, em frente ao Pastor Domes, também com muito espaço, muitos metros quadrados aqui dentro, estacionamento e peças maravilhosas. A gente quer todo mundo aqui.